Esse é o som dos animais. Por Melina. Esse é o... Como é que o cachorro faz? E o leão? E o gatinho? O gatinho? Miau. E o macaco? E o cavalo? E o burro? E a vaquinha? E a cabra? Como é que a cabra faz? Mé. O neném, como é que o neném faz? Como é que o neném chora? Como é? No próximo vídeo, dá um beijinho. Manda um beijo. Dá tchau pros coleguinhas. Melina. Um beijo. Tchau. Até o próximo vídeo. Esse foi o som dos animais. Por Melina. Esse foi o som dos animais.